Como é que vai? Tudo bem? Você tá bem? Iluminação tá boa, viu, Carlos? Dá pra fazer sim. Mauá, Ribeirão Pires. Quem entra não, preta não? Já. Deixa mais pra frente. Não chegou. Tem que pegar.
pessoal acostumar com a cancha. Nossa, no finalzinho ela saiu. Thank you.
Pinto! De 26 a 40. Thank you.
Não atrapalha, não. Estou pondo no nível do piso. Nenhuma.